Essa lixadeira estava fazendo bastante barulho na parte da frente dela. Fica até o final do vídeo para saber qual valor foi cobrado por esse serviço. Não se esqueça de estar me seguindo e também tá deixando o coraçãozinho no vídeo, pois é bastante importante para eu saber que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo ou não. Logo no início do vídeo já fui logo ligando a máquina ali para poder ter certeza do barulho da máquina. Acabei vendo ali que tinha um problema na parte da cabeça dela ali, onde fica as engrenagens da máquina. Perguntei ao cliente o que tinha acontecido ali para ela poder estar fazendo esse barulho. Ele disse que havia dado um tranco na máquina ali. Isso poderia ter empenado ali o eixo do induzido ou então ter desgastado as engrenagens. Então logo já fui retirando o protetor do disco e o cabo lateral da máquina ali para poder estar retirando os 4 parafusos ali da caixa de engrenagem. Depois da caixa de engrenagem já desmontada, já fui logo olhando, a caixa de engrenagem estava quebrada. O rolamento estava fora do lugar, então estava ocasionando bastante barulho aí na máquina devido a isso. Acabei montando e desmontando de novo para poder ter certeza que era isso mesmo o barulho da máquina. Provavelmente vou ter que estar trocando as engrenagens dela também. Por enquanto, por esse serviço não foi cobrado valor algum. Vou estar passando o orçamento para o cliente. Se ele autorizar, trago a parte 2 para vocês. Obrigado a todos que ficaram até o final. Fiquem com Deus. Até a próxima.